The Living Legend. Saco esse aqui. Não, gostei, tá interessante. Até aqui tá interessante isso. Escolhe a lane, escolhe o personagem. Não tem como lá de cima pegar o mesmo personagem que você, porque eu acho que ele só pode escolher dentro daquele... ou não. Não prestei atenção nisso, né? Se fica travado os personagens de suporte, por exemplo. Fica travado pra mim. Eu escolhi... acho que não botaram isso ainda, né? Então não vão botar, vão deixar livre. Se eu quiser fazer uma Muriel suporte, Muriel ADC, por exemplo, eu consigo. Essa animação aqui também ficou muito maneira. O carinha tem uma bordinha diferente aqui. Não sei o que que é isso. Será que é da maestria? O meu também tem um negócio aqui, ó. De maestria 7 fica diferenciado. Valeu, joga por 2. Obrigado pelo retweet. Tá. Pô, tem pelo menos um bot dá pra ficar usando. Pra... mas o Hulk de chupeta dá pra deixar aí. Usando esse navegador, né? Usando esse... amanhã como vai ter live? Vai ter live lá no BTG. A live é bem beneficente, galera. BTG. Boteco dos Games. Já segue lá. Live de 12 horas. Começar meio-dia, eu acho que vai terminar meia-noite. Aqui não vai ter live. Parte já vem sozinha já, né? Paragon tinha isso aqui, ó. Começava a jogar, só que era... era no chão mesmo. Queria botar tipo um objeto, né? BTG Boteco Games. Aí voltou. Que zomba. E que agora não tem mais aquela divisão. É uma lane só. Um buraco só ali. Minions are spawning. Não, onde ele? Pera aí, rapaz. Volta aqui, rapaz. Não é bot, não, rapaz. Ele vai botar o ward aqui. Cadê os caras? A gente vai tomar um pau, Juvenal. Ele botou o ward lá já? Estão ali, ó. Aí corre, corre, corre. Corre. Corre que eles estão vindo. Corre que o bicho tá vindo. Era ali já. O suporte não botou ward, né? Tá caindo tudo no ward lá. E já é PVP, hein? PVP, hein? Cadê o ping? Não dá pra ver. Ah, dá pra ver. 170 e pouco.
Agora é burro. Falta a base do meio da lane pra gente saber que... Enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. Tá jogando de jungle, tu não faz isso não. Volta a lane. Volta a lane pra base no meio da lane, não, que a gente vai saber que você não tá mais ali, entendeu? Ele vai lá pra dentro ali, ó, e volta pra base. Aí eu ia ficar na dúvida se ele tava aqui ainda ou voltou pra base realmente. E meu jungle? Curando ele. Não, é PVP. PVP eu joguei antes. Yeah. É pessoa mesmo. Alt 2. Não sei se é o Alt 1 ou Alt 2 que é melhor. Morri ali ainda. Porra, meu jungle só foi farmando, mano. Enemy has been slain. Eu não vi, cara. Na hora que eu olhei, ele tava lá na... Lá na jungle ainda. Na base. Fazendo o Fang Tuff ali, né? Been slain. An enemy has been slain. Ele tá roubando tudo. Caralho. Caralho. An ally has been slain. O Steel tomou tudo. Ai, pra que eu fui usar isso? Me ajuda! Allied Tower under attack. Ah, não tem mana! Time, cara, porra. Ah, meu time é muito burro, cara. Os caras levaram quase a torre aqui. An
An enemy has been slain. Ué, mas não é alt. Ah, não, é control. Porra, que cura à toa. Fala aí, Emerson. Mas não é pra atacar eles. Enemy has been slain. Cancela? Ah, tá aqui. Ó, tentando me esconder pra ele não ver o outro na base, tá vendo? Contra um, contra dois. Pô, aquela hora era pra ter matado mais um na ult. Só que tô achando mais legal de jogar, hein. Minha torre já caiu aqui. Se eles invadirem, eu não posso ficar na torre. Eu tenho que sair correndo. A torre tá só respirando. Virando pros aparelhos, pros aparelhos. Tá mais good, né? Acho que o Chimera foi pra lane, não veio em cima de mim. Ih, pegou. Pegou. Panada. Boa. An enemy has been slain. Já dá pra pegar o suporte aqui, ó. Que. Ah, mentira. An enemy has been slain. Aê. Agora o kill foi pro cara certo. Agora o kill foi pro cara certo. Dá pra levar a torre, levar a torre.
Boa, galera. Essa foi boa, hein? Essa foi boa. Dá pra montar mais. E com dois potes de cura ali à toa. Ctrl 2, Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 1. Aquele negócio lá de cima que eu tô upando, ó. King e Hunter. Aí você escolhe o Ctrl 2, upa o Hunter, e o Ctrl 1, upa o King ali que você escolhe no início da partida, né? Nosso Paragon. An enemy has been slain. E não. An ally has been slain. Ah, que isso? Como assim? E não pegou, rapaz. Os meninos dele entrarem aqui, eu já era. De torre. Só caiu a torre deles aqui da Chimera aqui. Subindo dois ali no mid e o Chimera de cara com o Chimera. E o Chimera tá mais forte. Enemy has been slain. A partir daqui a gente só perde se eles derem mole. Se eles derem mole, não, se a gente der mole. Caralho, bora, bora, vaza, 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 vaza. Enemy tower destroyed. Has been slain. Double kill. Não cancela. An ally tower tá aqui, is tá? Under attack. Double kill. Pô, tá mais gostoso de jogar, hein? Não é porque eu tô ganhando, não. Não tô ganhando não, mas é gostoso de jogar, hein? Já bota. Não dá pra comprar mais nada. Acho que não dá pra comprar por causa desse pote aqui. Faz pra vender. Esse é o item. É, não dá pra comprar por causa do item ali que é potinho de vida. An ally has been slain. Um. Bora. E agora leva a torre eles. Não leva não. Ainda não leva não. A gente levou lá o top, né? Levamos mid e top, ó. Não, top ainda não. An enemy has been slain.
bot tá quase. A animação tá maneira, ó. Mas a animação já tinham consertado antes, né? Tower destroyed. An enemy tower destroyed. An ally has been slain. Caraca, correndo pra cacete. Quer não? Eu deixei pra ela, ela deixou pra mim. Aí faz o blue aqui então. An enemy has been slain. An ally has been slain. Ela matou. Allied Tower destroyed. Boa. Oh. Allied Tower destroyed. Pegar aquele Chimera lá, ó. Vamos ver. Embora. Voltar à base. Enemy tower destroyed. Enemy tower destroyer. Enemy tower destroyer. Ficou? Vida. Ficou. Enemy tower destroyed. Meu estilo joga bem. Você quer fazer o... Tem que tirar, falta 11 segundos aqui, ó. Vem, Chimera. Vem, Chimera. Aqui, caralho. Porra. Caraca, ele nasce de um monte de pedra. Tô no popozão. Reginaldo foi feito. Reginaldo foi feito. An enemy has been slain. Double kill. Tomando um sacode feio. E como é que não deram surrender ainda?
Eita, ferrou. Aí eu dei mole. An ally has been slain. Aí eu dei mole, muito mole. Cara, pra mim o Chimera dele estava lá perto do meu Chimera. Eu nem esperava ele ali. An enemy has been slain. Eles viram botando a ward. Que mole que eu dei, cara. E nesse aqui também. Não tenho dois negócios desse aqui ainda, não? Pera aí. Pra um desse aqui. Enemy inhibitor destroyed. An enemy has been slain. Ah, mentira que não matou. An enemy has been slain. E nem assistência? Caraca, levamos tudo aqui já, vai em outras lanes, pô. Aqui, ó. Tô com ward. Dele? Ah, tá ali pulando ali. O Steel tá vindo pelas costas. Ai, errou! O Steel errou a ult, cara. Ah, deu dano, mas não matou. Slain. O Steel foi embora. Tava sem vida? Valeu, Croyz! Obrigado pelo sub! Grande Croyz, 22 meses já, caramba, rapaz. Quase que eu não percebo que foi sub, cara, esse alero tá maluco aí. Grande Croyz, que zumbinha. Vai ser tio! E aí, menina ou menina? Menina ou menina? Já sabe ou não sabe? O Ney tá curioso. Menina ou menina? Croyz vai ser papai, galera. Croyz vai ser papai. Já sabe mês que vem. Ah, tu falou que é sexta-feira? Tô te cobrando nada, não. Siga o Croyz aí, galera.
Caraca, tá um calor dos infernos aqui. Chamaram o Prime. Bom que os caras não estão dando surrender, né? Sai daqui. Que foi sexta, tá tudo certinho. Aí sim. Bom, graças a Deus. Eu já fiz essa? Já. Já tinha aquilo ali. Não tinha um, né? Vou fazer esse aqui. Mil pratas. Como é que eu vou arrumar mil pratas? Nem tenho. Fazer um empréstimo. A pessoa dentro do mapa aqui tivesse um empréstimo. Apesar que no LOL tem um negócio lá de dar mais gold, né? Não tem um negócio assim? Um item que dá tipo um empréstimo de gold? Um personagem da Margot, tem um negócio assim, que dá Margot de... Menos jogo e mais fraldas. Ele quase não tá jogando mesmo, então... Só fralda agora. Fraldas never end. Caraca, o Steel tá lutando ali contra 3, 4. An enemy has been slain. Ah, voltaram, né? Me viram que voltaram, né? Enemy tower destroyed. Has been slain. Caraca! Que tiro foi esse? Enemy inhibitor destroyed. Que tiro foi esse? GG, galera, essa foi a primeira partida no novo Fault. E 5 morri, 10 assistências, 144 minions mortos, tadinhos. Não, isso aqui eu tô olhando do cara, o meu fez aqui, 5-1. É quase a mesma coisa, né? 5, por isso que eu achei que era o meu. 5-1-7-108. A farmar um pouquinho a mais. Foi boa. Foi boa a partida. GG, jogaram bem. Menos jogos e mais fraldas. Let's help our friends. Ainda tem isso aqui, ó. Maestria, XP. Ó, maestria do personagem. Mutter. Não, isso aqui é a moeda do jogo. Moeda do jogo, XP e maestria do personagem, isso aqui. Não, é, não tem nada a ver com maestria isso aqui, primeiro. Tô falando merda. Que é o nível da conta e que é o nível do personagem. Maestria 7. E aqui é a moeda que eu ganhei. Azulzinha. E dá 189, o total 10.100 e pouco eu tenho. Claim de novo.
Olha ela, fala da Phaser. Manda um salve pra Joana. Salve, Joana, parabéns. Tá um pouquinho grávida, Joana. Está um pouquinho grávida. Parabéns, Joana.